certeza. Tá aqui a fera. E aí, man, que demora é essa, cara? Tom Roy. Por que eu te pago, cara? Pô, cara. Bom dia. Que lugar bom é dia. Esse? Cara? Que lugar é que você me trouxe aqui? Eu sou o Tom Roy. Esse aqui é o templo do rock nacional. É o templo. Lugar velho, cara. Você viu lá velho. Na frente? Não tem um tapete vermelho, não tem flash. Velho não. Vintage, meu amigo. Vintage. Clóvis, pô, você com seus papos aí, Clóvis. Pô, era pra estar tudo cheio isso daqui, jaca. Era pra televisão tá aí na frente, pra imprensa tá aí na frente. Pra que eu te pago, cara? Pra que você me paga? Pra deixar isso aqui cheio, cara. Pra deixar com todo mundo atrás de mim, todo mundo gritando meu nome, cara. Todo mundo querendo meu autógrafo, certo? Vamos fazer o seguinte. Eu trabalho e você se acalma. Tudo bem? Isso. Baixa. Baixa um pouquinho. Ó, quem tá ligando, ó. Assessoria de imprensa. Daqui a pouco vai chegar, que é você bonitão, inteirão, vai tirar umas fotos, vai responder algumas perguntas pra ela, tá? E aí depois a gente fala sobre as pessoas, porque aí vai abrir pro público e o público em geral vai chegar que aqui. Que público? Vai, querer... vai ter público? Isso aqui é um lugar público. O nome já diz lugar público, tem o quê? Público. Deixa eu trabalhar, meu amigo, deixa eu trabalhar, querido. Oi, Marisa. Onde você tá, meu bem? Ok, a gente tá esperando você, tá? Tom Roy? Não acredito. Você é a? Rosa. Você é a Rosa? Sou. Muito prazer, Rose. Sou sua fã. Lindo seu nome, nome de uma flor. Obrigada. E você quer um autógrafo, uma foto? Um autógrafo. Um autógrafo? Um autógrafo. Vem aqui, pode vir. Não fica com medo, não. Sou o Tom Roy, mas eu não mordo. Só de vez em quando. Rose, né? É Rosa. Rosa. Rose. Mais bonito, você não acha? O que você achou do meu CD? Do seu CD? É. Achei ótimo. Você viu que nesse CD eu dei uma misturada de Beatles com um pouco de Jimi Hendrix. Mas tudo na pegada Tom Roy, você sentiu? Você consegue sentir isso daí? Consigo. Essa pegada Tom Roy? Uhum. É fácil de sentir, né? Porque a pegada é muito... Ela é forte, entendeu? Qual que é a música que você mais gosta? Todas. Você gosta de todas? Todas, né? Você é muito bom, né? Pra você, meu autógrafo. Obrigada. Bom, né? Depois daqui, o que você vai fazer? O que você acha da gente? Como assim? O que você acha da gente sair? Você vai sair com o Tom Roy? Não, não, obrigada. Imagina quando você contar isso para os seus amigos. É. Tom Roy? Eu estou percebendo, dá licença. A gente podia fazer alguma coisa depois. Não, daqui, peraí. Eu tô percebendo que eu sou com o Tom Roy, é o grande babaca. Que isso? É o grande babaca? Que grande babaca? Eu sou o Tom Roy. Tom Roy, eu sou esse cara aqui, ó. Eu sou esse cara aqui, eu sou o Tom Roy. Só porque você é Tom Roy? Viva no seu ambiente. O que tá acontecendo aqui, Clóvis? Você pode me explicar o que tá acontecendo aqui, Clóvis? Não, peraí, eu também quero explicação, tá? Porque eu fui paga pra agradar ele, tá? Não foi pra me... Você não disse que ele ia me agarrar, tá? Que absurdo foi esse? Menino, caramba, você sabe muito bem o meu nome, você sabe muito bem quem eu sou. Então, tá pago. Ó, seu Tom Roy, eu não faço ideia de quem você seja, eu não conheço uma música sua, só sei que vocês dois são dois idiotas. Que tudo isso, ó, uma grande palhaçada. Dá licença, ó. Dá licença, deixa eu ir embora. Dá piti lá fora, tá? Tranquilo, não vamos tumultuar, não. Meu CD no chão, cara. Você pode me explicar o que tá acontecendo aqui, Clóvis? O que tá acontecendo aqui, Clóvis? Que porra de dinheiro essa aqui que ela te deu? Baixaria não é comigo. Eu já tô falando. Você tá acostumado com fã, não tá? Você pode me explicar isso aqui? Que porra é essa daqui? Que dinheiro é esse daqui? Você acha que isso aí é problema pra você? Entendeu? Quando as fãs quiserem tirar sua roupa, tirar sua cueca... Não fez nada disso. Porra, Clóvis, parece que tá dando tudo errado, cara. Parece que o lugar já não me convenceu. Assim aí chega uma pessoa assim e acontece isso comigo, cara. Amigo. Porra, Clóvis, não era isso que você tinha combinado comigo? Não é isso. Não tem que combinar nada. As coisas acontecem. Por isso que eu tava preparando agora uma outra nova sessão na banca.
tá? Uma banca aqui muito próximo da Fradique, uma de esquina, bem posicionada, passa muita gente. Banca, cara? Banca de jornal? Não, banca de jornal não é assim, banca de jornal. É o templo da notícia do agora, do hoje e do amanhã. Você tem certeza que isso pode dar certo, cara? O ambiente aqui tá pesado. Lá vai dar mais certo que aqui, eu tô te falando. Um telefonema meu, eu bombo lá. Você tá ligado? Você sabe disso, não sabe? Quantas vezes eu te deixei na mão falando? Hum? Quantas vezes? Hum? Fala pra mim. Não confia em mim mais, não? É? Depois de hoje fica difícil, Clóvis. Tá. Esse é o seu. Vamos fumar um cigarro, conversar, mudanças de estratégia. Não se preocupa, o material vai estar tudo por lá, não tem problema. A gente pega isso aqui, remonta tudo lá.